마가복음 2장입니다. Primeiramente, eu vou ler Marcos capítulo 2. 마가복음 2장 찾으셨으면 1절부터 읽겠습니다. Se vocês acharam Marcos capítulo 2, eu vou ler a partir do versículo 1. 마가복음 2장 1절 수일 후에 예수께서 다시 가버나움으로 돌아가시는 집에 계신 소문이 들린지라. Dias depois entrou Jesus de novo em Cafarnaum e logo correu que ele estava em casa. 많은 사람이 모여서 문 앞에라도 용신할 수 없게 되었는데 예수께서 저에게 도를 말씀하시더니. Muitos afluíram para ali, tantos que nem mesmo junto à porta lhes achavam lugar e anunciava-lhes a palavra. 사람들이 한 중풍병자를 네 사람에게 메어 가지고 예수께로 올세. Alguns foram ter com ele, conduzindo o paralítico levado por quatro homens. 무리를 인하여 예수께 데려갈 수 없으므로 그 계신 곳에 지붕을 뜯어 구멍을 내고 중풍병자의 누운 상을 달아내리니. E não podendo aproximar-se dele por causa da multidão, descobriram o eirado no ponto correspondente ao que ele estava e fazendo uma abertura, baixaram o leito em que jazia o doente. 예수께서 저의 믿음을 보시고 중풍병자에게 이르시되 소자야 내 죄사함을 받았느니라 하시니. Vendo-lhes a fé, Jesus disse ao paralítico, filho, os teus pecados estão perdoados. 어떤 서기관들이 거기 앉아서 마음에 의논하기를. Mas alguns dos escribas estavam assentados ali e arrazoavam em seu coração. 이 사람이 어찌 이렇게 말하는가 참담하도다 오직 하나님 한 분 외에는 누가 능히 죄를 사하겠느냐. Por que fala ele deste modo? Isto é blasfêmia. Quem pode perdoar pecados senão um que é Deus? 제가 속으로 이렇게 의논하는 줄 예수께서 곧 중심에 아시고 이르시되 어찌하여 이것을 마음에 의논하느냐. E Jesus percebendo logo por ele por seu espírito que eles assim arrazoavam disse-lhes por que arrazoais sobre estas coisas em vosso coração 중풍병자에게 내 죄사함을 받았느니라 하는 말과 일어나 내 상을 가지고 걸어가라 하는 말이 어느 것이 쉽겠느냐 Qual é mais fácil dizer ao paralítico estão perdoados teus pecados ou dizer levanta-te toma o teu leito e anda 그러나 인자가 땅에서 죄를 사하는 권세가 있는 줄 너희로 알게 하려 하노라 하시고 중풍병자에게 말씀하시되 Ora, para que saibais que o Filho do Homem tem sobre a terra autoridade para perdoar pecados, disse ao paralítico. 내가 내게 이르노니 일어나 내 상을 가지고 집으로 가라 하시니. Eu te mando, levanta-te, toma o teu leito e vai para a tua casa. 그 일어나 그 상을 가지고 모든 사람 앞에서 나가거늘 저희가 다 놀라 영광을 하나님께 돌리며 가로되 우리가 이런 일을 도무지 보지 못하였다 하더라. Então ele se levantou e no mesmo instante, tomando o leito, retirou a vista de todos a ponto de se admirarem todos e darem glória a Deus, dizendo, jamais vimos coisas assim. 예, 12절 말씀 가지고 Nós lemos até o versículo 12. 여러분, 신앙을 하는 데 있어서 자기의 모습을 아는 것은 굉장히 중요합니다. Então, na vida espiritual é muito importante a gente conhecer a nossa verdadeira imagem. 여러분, 내가 많은 은혜를 입었어도 Mesmo eu tendo recebido muita graça, 나의 모습을 잘 알지 못하면 그것이 나에게 은혜가 되는 것이 아니라 불평할 거리가 되고 원망할 거리가 됩니다. Mas se eu não conhecia a minha verdadeira imagem, isso acaba se tornando murmuração e reclamação. 그렇지만 내가 부족하고 아무것도 아닌 것을 발견하게 되면, Mas se eu descobri que eu não sou nada, que eu sou muito falho, 내 마음은 금세 하나님에 대한 감사와 또 기쁨과 평안으로 채워질 수밖에 없습니다. Então Deus somente vai poder preencher meu coração com gratidão e alegria. 사람들은 좋은 형편이 내 마음에 만족을 준다고 생각하지만 As pessoas pensam que a boa situação é que vai trazer satisfação para o seu coração. 사실상 좋은 형편이 내 마음에 만족을 주는 것이 아니라 내 모습을 내가 얼마나 알았느냐에 따라서 내가 만족하느냐 불평하느냐 할 수 있는 것입니다. Mas na verdade, não é a situação que vai trazer satisfação para o meu coração, mas é o quanto eu conheço a minha pessoa, o meu defeito, a minha falha que vai me trazer satisfação. 여러분, 우리가 어떻게 구원을 받았습니까? Como nós recebemos salvação, pessoal? 이 세상에 참 많은 사람들이 하나님 믿지만 죄사함에 확신이 없이 진짜 고통스럽게 살아가는데. Embora muitas pessoas vivam nesse mundo, nem muitas pessoas têm certeza na salvação, então vivem no meio ao sofrimento. 여러분 어떻게 구원을 받았습니까? Pessoal, como vocês receberam a salvação? 여러분 브라질에서 제일 귀한 교회가 이 교회거든요. Então a igreja mais preciosa do Brasil é esta. 제가 정확한 이름을 몰라서 기쁜 소식 브라질 교회입니까? Então, porque eu não sei exatamente o nome da igreja que eu falei essa igreja. 다 이름이 이렇게 다 똑같은지 다 다르든지 하면 되는데 비슷비슷하니까 헷갈려요. É porque se ou se fosse tudo bem diferente ou tudo igual eu saberia, mas como é tudo parecido eu não sei. 저는 가끔씩 우리 교회 이름도 헷갈릴 때가 있거든요. Às vezes eu até me confundo com o nome da minha própria igreja. 그 우리 교회 합창단은 그냥 기쁜 소식
뉴욕교 합창단인데 때론 이게 헷갈릴 때가 있어요. 그래서 기쁜 소식 합창단 뭐 뉴욕교 합창단 맨날 이렇게 헷갈리는데. Então o nome da nossa do nosso coral é é coral da Boa Notícia de Nova York, mas às vezes eu chamo de outros nomes. 제가 여러분을 잘 모릅니다. 여러분 어떤 분인지. Eu não conheço exatamente vocês, eu não sei exatamente quem são vocês. 근데 아주 막 대단한 분은 별로 없는 것 같은데. Mas eu acho que não tem alguém assim que seja grandes coisas aqui, né? 나를 어떻게 알고 아 그렇게 생각할지 모르겠지만. Eu não sei se vocês podem pensar, ah, você 여러분, não sabe quem sou eu. 우리가 어떻게 이 귀한 복음을 알게 되었습니까? Mas como nós descobrimos esse verdadeiro precioso evangelho? 여러분 우리는 이 복음을 받아들일 수 있는 마음을 가진 사람이 아니에요. Nós não somos pessoas que temos o coração para receber esse evangelho. 그런데 여러분 우리가 이 귀한 복음을 진짜 받아들일 수 있는 은혜를 입었어요. Mas nós recebemos uma graça especial de recebermos esse evangelho. 이렇게 말하면 어떻게 생각할지 모르지만 우리가 받은 은혜가 진짜 크고요. Eu não sei como vocês pensam, mas esse evangelho que nós recebemos realmente é algo muito grande. 그냥 여러분 오늘 우리가 죽는다 할지라도 우리는 감사한 것밖에 없는 거예요. Então mesmo que a gente morra hoje, a gente somente pode ter gratidão. 이건 이론이고. Isso é uma teoria. 실제 삶은 안 그래요. Mas a verdadeira vida não é bem assim. 아니 하나님 구원받았으면 인생이 평탄해야지 왜 이렇게 인생이 더 힘듭니까? 이제 Ai Deus, se eu recebi salvação, por que a minha vida não está melhor e está mais difícil? Vocês pensam 아니, assim? 아니 구원받으면 다 도와줘야지. 에? 구원 안 받은 사람이 더 잘 되는 것 같아 이런 마음들. Esses corações tipo, ah, eu recebi salvação, mas as pessoas que não receberam salvação vivem melhor do que eu. 여러분 사실은 우리는 엄청난 은혜를 입었어요. Pessoal, nós recebemos uma grande graça. 오늘 저녁에 이렇게 그 합창단이 찬송하는데 너무 이렇게 아름다웠어요. Hoje à noite o coral cantou e foi muito agradável. 여러분 노래를 막 그라샤스 합창단처럼 잘 부르고 그런 게 중요한 게 아니에요. Não é o importante não é que cante tão bem quanto o coral Gracias. 여러분 요즘 젊은 사람들은 진짜 자기 마음대로 살잖아요. Hoje em dia os jovens vivem de qualquer jeito, do jeito que querem. 하나님이 어떻게 저 사람들을 모아서 그 입으로 하나님을 찬양하게 하냐? Como Deus reuniu esses jovens e da boca desses jovens sai faz sair o louvor para Deus. 너무 놀라운 하나님의 은혜잖아요. Isso é uma grande graça de Deus. 이건 그렇죠. 이건 이론이고. Isso é uma teoria. 실제 아씨 여기서 왜 노래 불러야 돼? Mas a realidade. Ai, que droga. O que eu tô fazendo aqui cantando? 여기 형제님 나 우리 교회들은 그래요. 아씨 또 일 시키려고 부르지 그러면서. Não tô falando de vocês. Eu tô falando da minha igreja. Ai, de novo estão me chamando para mandar trabalhar. 그러니까요. 우리가 여러분 하나님 앞에 은혜를 입지 않았기 때문에 우리의 마음에 평안이 없고 만족이 없는 것이 아니라 Não é que a gente não recebeu graça de Deus que a gente não tem satisfação e alegria no nosso coração. 우리의 마음에 우리의 모습을 정확히 모르기 때문에 우리 마음에 불평이 생기고 원망이 생기는 거예요. É porque a gente não conhece a nossa verdadeira imagem no nosso coração que a gente fica reclamando e murmurando. 우리 교회에 어떤 자매가 있어요. Tem uma irmã na nossa igreja. 이 자매는 여러분 그 자메이카란 나라 아세요? 자메이카? 자메이카에서 온 자매예요. Sabem o país Jamaica? Essa irmã veio desse país chamado Jamaica. 근데 진짜 키도 크고 등치도 커요. Então ela é alta e fortona. 그 우리 교회에 몸무게가 100kg 넘는 사람이 8명 있어요. Então na nossa igreja tem 8 pessoas que passam dos 100kg. 저는 저도 그 중에 한 명이에요. Eu sou um deles. 네, 이제 100kg 클럽인데 우리 교회에서 제일 좋은 클럽이에요. Então tem o clube dos 100kg e esse é o melhor clube da nossa igreja. 아무나 들어올 수 없는 그런 되게 좋은 고급 클럽이에요. É um clube muito chique que não é qualquer pessoa que entra. 그러지만 거기에 여러분 잘 아는 테리 목사님. Assim como vocês conhecem bem o pastor Terry. 네, 그 타이타닉보다 더 큰 배를 가지고 있는 테리 목사님. O pastor Terry que tem um navio maior do que o Titanic. 그럼 이제 뭐 몇 명 있어요. 이렇게 Então tem alguns. 근데 이제 그 자매도 그 100kg 클럽에 들어 있어요. E essa irmã também pertence ao clube dos 100kg. 진짜 내가 봐도 야, 진짜 뚱뚱하다 이런 마음이 들 정도로. Até quando eu vejo, nossa, ela realmente é gorda. 근데 이제 이 자매는 좀 문제가 뭐냐면 정신이 좀 안 좋아요. 마음이 좀 약해요. Mas o problema dessa irmã é que ela não tem uma mentalidade boa. O coração dela é fraco. 마음이 이렇게 약한 사람들은 이렇게 이제 이런 말 해도 되는지 나쁜 말로 한 번씩 발작을 한단 말이에요. 발작이요? 그 이제 뭐 하여튼
fica louca, é. Surta. É. Ah, tá, então balzagre as pessoas. Então as pessoas, se eu falar de uma forma ruim, né? As pessoas que têm um coração fraco às vezes surtam. 특히 이제 그 여름에서 이제 겨울에서 여름으로 내려가는 봄 아니면 가을에서 겨울 아니 여름에서 겨울로 가는 가을 요때 여기 심해져요. O inverno que está virando verão, né? Entre elas a primavera ou se não o verão que está virando inverno ou outono, principalmente nessas estações. 지금 또 발작했어요. 지금 또 발작해서 난리 나고 있어요. 지금 미국에서. Agora nos Estados Unidos ela está surtando, está uma loucura lá. 근데 여러분 우리가 대단한 사람들은 아니지만. Mas nós não somos pessoas assim. 이 자매가 grandes, 이렇게 mas... 너무 좀 이렇게 안 됐었어요. Então, mas ela é uma pessoa coitada. 남편이랑 이혼했고. Se divorciou do marido. 딸이랑 혼자 이제 살고 있는데. E ela vive sozinha com a filha. 근데 이제 한 번은 이게 발작을 좀 이렇게 심하게 했어요. Mas uma vez ela surtou assim loucamente. 막 하면 이게 있어요 그 증상이. Então ela tem aqueles sintomas. 그래서 먼저 이제 페이스북에 막 글을 올리는데 이상한 글을 올리기 시작해요. 막. No começo ela coloca, começa a colocar umas frases estranhas no Facebook. 여러분 그 자메이카에서 굉장히 유명한 가수 이름이 밥 말리라는 사람 있어요. 여러분 혹시 아세요? Sabe o Bob Marley? Ele é um cantor muito famoso da Jamaica. 예, 그 레게 가수잖아요. 레게. Ele é cantor de reggae, né? 파라과이 가서 얘기 아무도 몰라요. Nossa, eu falei isso no Paraguai, ninguém sabe. 엄청 얘기하다 엄청 당황했어요. 아무도 모르니까. Eu fiquei apavorado, ninguém sabia lá no Paraguai. 여러분들은 파라과이보다 수준이 훨씬 좋으신 것 같아요. Eu acho que o nível de vocês é melhor do que do Paraguai. 밥 말리도 아시고. Conhece até o Bob Marley. 근데 이제 이 자매가 상태가 안 좋아지면 막 그 밥 말리 노래를 계속 이렇게 부르고 그다음에 막 이제 듣기 시작하고 그다음에 자기는 반말리의 딸이다 계속 이렇게 얘기하게 다니기 시작해요. Então quando ela começa a surtar, ela começa a cantar a música do Bob Marley, começa a falar que é filha do Bob Marley. 그래가지고 이제 그 야 안 되겠다 이렇게 해서 그래서 이 자매 담당으로 사역자라는 제가 붙였어요. E aí eu pensei, puxa vida, não dá para deixar ela assim. Aí eu coloquei um ministro responsável por essa irmã. 물론 저는 그렇게 안 하죠. 저는 그렇게 어려운 거 잘 안 하려고 하고 이제 테리 목사님 시켰어요. Lógico que não sou eu. Eu não quero fazer uma coisa difícil assim. Eu coloquei o pastor Terry para ser responsável por ela. 야, 테리 네가 이제부터 담당 사역자다. Oh, pastor Terry, agora você é responsável por ela. 그래서 이제 하여튼 문제 있으면 네가 다 책임져 옆에서. Agora quando ela criar um problema, você se responsabiliza. 몇 년 전에 한 번은 이게 좀 이렇게 발작을 좀 세게 했어요. E assim desde uns anos atrás ela tá assim surtando de uma forma bem mais forte. 소리 지르고 욕하고 막 그랬어요. Grita, xinga. 그래서 이 자매 옆집에 있는 사람이 경찰을 신고했어요. E o vizinho dessa irmã até chamou a polícia. 경찰이 두 명이 왔는데. E aí vieram dois policiais. 이 자매가 경찰 두 명을 다 때려 눕혔어요. E ela deu um ela bateu e derrubou esses dois policiais. 보고 있다가 경찰이 문 열고 딱 열고 들어오는데 그때 문을 바로 빡 차 가지고. E os policiais estavam abrindo a porta na hora ela deu um chute na porta, fechou a porta e acabou com isso. 유도처럼 집어 던졌어요 벽에다가. Ela jogou aqueles policiais contra a parede como se tivesse lutando judô. 그래가지고 이제 막 경찰 두 명은 자매 신나 두둥이 맞고. E esses dois policiais apanharam a valer. 근데 여러분 미국 경찰이 되게 세요, 터프해요. Mas os policiais dos Estados Unidos são todos durões. 조금만 뭐 하면 총 딱 뽑아버리거든요. Eles qualquer coisinha já tiram a arma. 근데 여러분 이 자매가 진짜 그 두 명을 때려 눕혔어요. Mas essa irmã derrubou aqueles dois e bateu neles. 그래서 이제 경찰이 이제 추가로 와서 이제 그 잡혔어요. E aí veio mais policiais e levaram essa irmã. 뉴욕은 경찰의 손을 대면 그냥 7년이야. 7년부터 시작해요. Então, se você tocar num policial lá em Nova York, você já pega pena de no mínimo 7 anos. 어떻게 계산하냐면 두 명이면 7년, 7년에서 14년 이렇게 계산해요. Então, eles calculam como um policial 7, dois policiais 14. Porque 7. 그래 이제 이 자매가 최소 14년을 받아요. 경찰 때리면 그렇게 돼요. 죽이면 뭐 그 끝이고. Então ela tinha que pegar pelo menos pena de 14 anos porque ela bateu em dois policiais e se matasse já era morte. 이거 어떻게 해요? Então que ela 이 문제 어떻게 해요? 담당 사역자가 해결해야지. Então o que ela vai fazer? O pastor responsável tem que resolver esse problema.
Terry, 네가 가서 어떻게 좀 해봐라. Aí eu falei, Pastor Terry, vai lá fazer alguma coisa. 그 여러분, 테리 목사님이 진짜 영어 캠프는 걸 제일 좋아해요. 왜냐하면 이런 데는 뭐 법정에 불려가고 그럴 필요가 없잖아요. Então o que o Pastor Terry mais gosta é de English camp, porque não existe lei, né? 이 자매가 문제는 뭐냐면 구속될 수도 있는데 구속되면 그 딸이 있는데 딸도 뺏겨요. Então se essa irmã fosse presa, o problema é que ela tinha uma filha e essa filha ela ia perder a guarda dela. 정부에서 데려가 버려요. Então o governo ia levar ela. 그럼 어쩌면 평생 못 만나게 할 수도 있어요. E o governo podia fazer ela jamais se encontrar de novo com a sua filha. 이 자매는 남편도 없고 딸 하나랑 사는데 딸마저 뺏기면 너무 불쌍하잖아요. Então ela e se ela fosse presa, ela é muito coitada, não tinha marido, se ela fosse presa ia perder até a guarda da filha. 테리 목사님이 법정에 가서 판사 앞에서 진짜 빌었어요. E o pastor Terry foi para diante do policial, do juiz e implorou. 이 사람이 원래 좀 착한 사람인데. Na verdade, ela é uma pessoa boazinha. 정신병 때문에 그렇게 했는데 용서해 줘라. Mas ela tem uma doença mental, por favor, perdoe ela. 내가 이 사람 목사인데 다시는 이런 일 없도록 내가 옆에서 지키겠다. Eu sou o pastor dela, mas eu vou ficar vigiando ela para que isso não aconteça de novo. 법정에서 진짜 막 판사한테 막 이렇게 빌었어요. 근데 판사가 그걸 듣고 마음에 좀 감동을 받았어요. E assim, no julgamento dela, né, o pastor Terry ele implorou e ele o juiz ficou emocionado. 그래서 판사가 좋다. 그러면 그래도 잘못을 했으니까 정신병원에 들어가라. Tá bom, o juiz falou. Tudo bem, não tem problema. Mas como ela tem problema mental, ela tem que entrar num hospício. 그래서 정신병원에서 치료가 될 때까지 있어라. 그렇게 판결을 내린 거예요. E aí o julgamento final foi qual? Ela tem que receber tratamento num hospício. 여러분, 감옥 14년 가는 것보다 정신병원은 호텔이죠, 호텔. Então, comparado a uma prisão, 14 anos de pena, a um hospício, o hospício é um hotel. 그다음에 이제 판사가 그러면 딸은 어떻게 할 거냐? E o juiz perguntou, tá, e a filha? 아, 이제 거기서 딸은 미성년자고 부모 돌볼 수 없기 때문에 딴 데 입양을 시켜야 된다. Porque a filha é menor e a mãe não vai poder cuidar, ela tem que ir para adoção. 그리고 정신이 안 좋기 때문에 이 밑에 이 아이가 크면 해를 입을 수 있다. 이렇게 된 거예요. E como ela tem problema mental, a filha pode ser prejudicada. 근데 테리 목사님이 아니다. 그 딸 우리가 지켜 주겠다. Pastor Terry falou: "Não, a filha nós iremos cuidar dela." 그래서 우리가 학교도 보내고 우리가 딴 데 입양하는 것보다 우리가 이렇게 해서 하겠다. 했다고 이제 판사한테 얘기해서 판사가 허락을 해줬어요. O pastor Terry falou pro juiz, em vez de mandar para adoção, nós vamos mandar ela para escola, nós vamos cuidar dela. 그래서 이제 이 자매가 정신병원 있는 동안 이제 교회에서 이 아이를 돌봐주고 학교도 보내주고 다 해줬단 말이에요. E assim o pastor Terry, né, ela foi para hospício e o pastor Terry cuidou realmente, mandou para escola. 이제, 그래서 병원에서 나와서 다시 이제 살 수 있도록 우리가 길을 열어주고 도와줬단 말이에요. E ela saiu do hospício, voltou e assim a gente abriu todo o caminho para ela poder ter uma vida normal novamente. 근데 나는 그러면 이 자매가 이렇게 되게 감사해야 할 거라는 마음이 있었어요. E depois disso eu pensei que essa irmã teria um coração de grande gratidão para conosco. 감옥도 안 가고 딸과 같이 살 수 있고. Ela não foi para prisão, pode viver com a sua filha. 그다음에 이제 이 자매가 직장이 없으니까 정부에서 이제 이 자매가 딸을 제대로 키우는지 이렇게 막 검사하거든요. E o governo começou a investigar porque ela teve problema mental, começou a investigar se ela podia criar bem a sua filha. 그때마다 이제 테리 목사님 가서 잘 키우고 있다, 우리도 같이 돌봐주고 있다 이렇게 해가지고 이제 고비를 계속 넘겨왔단 말이에요. E a cada momento que tinha que fazer isso, o pastor Terry ia e falava: "Olha, ela está vivendo bem, está tudo bem." Então todos os perigos foram ultrapassados. 근데 내가 어느 날 깜짝 놀란 것은 뭐냐 하면. Mas um dia eu me assustei, sabe por quê? 난 이 자매가 되게 고마울 거라고 생각했어요. Eu pensei que essa irmã teria muita gratidão. 근데 이 자매를 딱 봤는데 이 자매 마음에 불평과 불만밖에 들어있지 않는 거예요. No coração dessa irmã, em vez de gratidão, só tinha reclamação e murmuração. 여러분, 사람이 살면서 어떻게 서로 섭섭하게도 안 하고 살 수 있겠어요? Pessoal, vivendo junto com outras pessoas, como você não vai deixar outra chateada em nenhum momento? 그렇게 안 해도 오해도 할 수 있잖아요, 사람들이. Então, mesmo não tendo isso, pode acontecer enganos às vezes. 근데 이 자매의 마음에는 교회에 대해서, 테리 목사님에 대해서, 형제 자매에 대해서
같이 있는 자매들 사모들에 대해서 계속 불평하는 거예요. Mas ela reclamava da igreja, do pastor Terry, dos irmãos, das missionárias. Continuamente só reclamava. 문제가 있으면 교회에서 막 욕하고 목사들에게 욕하고 막 그래요. E quando tinha problema, ela xingava na igreja, xingava os pastores. 테리 목사님 착해서 받아주는데 전 안 받아주거든요. Então pastor Terry é bonzinho, então ele recebe tudo, mas eu não sou, então eu não recebo nada. 전 욕하면 나도 같이 욕해 버리거든요. Se me xinga, eu xingo junto. 그 당장 꺼져버려 막 그 소리 지르고 목소리 하나는 제가 또 좀 그 크기가 있어가지고. Então quando começa a me xingar, eu falo desaparece da minha frente, a minha voz é um pouco alta. 나간다 그럼 당장 나가 그러고 이제 전 그리고 테리 목사님 막 붙들어주고. E ela fala, ah, então eu vou embora. Eu falo, então sai daqui agora. Mas o pastor Terry vai lá e segura. Eu descobri isso. 야, 많은 은혜를 입었다고 해서 감사한 것이 아니구나. Não é porque recebe muita graça que tem gratidão. 내가 내 모습을 정확히 알면 Se eu souber exatamente a minha imagem. 내가 감사할 수밖에 없는데. Eu somente poderia agradecer. 내가 사단은 내 모습을 속이는 일을 하는 거예요. Mas Satanás faz o trabalho de enganar minha pessoa. 여러분 보세요. 오늘 우리는 마가복음 2장을 읽었는데 Hoje nós lemos Marcos capítulo 여기 두 종류의 사람이 나와요. Aqui aparecem dois tipos de pessoas. 하나는 이 중풍병자의 친구들이고 Primeiro tem os amigos do paralítico. 하나는 서기관들이에요. Outro tem o 서기관? Os escribas. 예, 서기관. Os escribas. 6절. 그런데 여러분 이 중풍병자 친구들과 서기관인데 Então tem os para tem os amigos do paralítico e os escribas 여러분 이 사람들의 마음이 너무나 다른 거예요. Mas o coração dessas dois tipos de pessoas eram muito diferentes. 여러분 예수님이 가버나움에 계시다는 소문을 들었어요. Eles escutaram a fama que Jesus estava em Cafarnaum. 여러분 이 친구들은 예수님이 자기 친구를 고칠 수 있다고 마음에 믿음이 왔어요. E veio uma fé no coração desses amigos de que Jesus Cristo podia curar o amigo deles. 마음에 믿음이 없으면 지붕을 뚫을 수가 없어요. Se não tiver fé, não pode abrir o telhado. 아, 좀 밖에서 기다리다가 예수님 나가실 때 좀 그래 뭐 고쳐 달라 그러자. Ah, eu vou ficar esperando aqui fora e quando Jesus Cristo sair aqui para fora, eu vou pedir para ele curar essa doença. 아, 여기 지금 들어가기 어려운데 이렇게 되지 지붕을 뚫을 수 없단 말이에요. Ah, é difícil entrar agora, né? Vai resolver desse jeito. É difícil abrir o telhado. 맞아요? Não é verdade? 친구들이 지붕을 뚫었다는 것은 예수님이 내 친구를 확실히 고칠 수 있다는 믿음이 마음에 있었던 거예요. Mas esses amigos abrirem o telhado quer dizer o quê? Que eles tinham certeza de que Jesus Cristo curaria seu 여러분, amigo. 여러분 어떤 사람은 예수님 말씀 앞에 그래 맞아 예수님 능히 하실 수 있어 믿음을 가지는 마음이 있어요. Tem algumas pessoas que têm a exata fé. Realmente Jesus Cristo pode fazer. 근데 여러분 이 서기관은 예수의 말씀을 믿으려는 마음 자체가 처음부터 없었어요. Mas esses escribas desde o começo não tinham coração de que Jesus Cristo podia curar. 그냥 예수님 하신 말씀에 무조건 반대되는 대로 자기의 생각을 이야기하는 그런 서기관들의 모습을 볼 수 있는 거예요. A gente pode ver a imagem dos escribas continuamente indo em direção oposta às palavras que Jesus Cristo falava. 근데 이것이 왜 중요하냐면 Mas por que isso é importante? 이것은 우리의 모습을 이야기해 주고 있는 거예요. Isso está mostrando a nossa imagem. 여러분 성경 예배소서 2장 2절 그리고 3절 한번 찾아볼게요. Vamos abrir em Efésios capítulo 2 versículo 2 e 3. 자 보세요. 예배소서 2장 2절과 3절. Efésios capítulo 2 versículo 2 e 3. 자 제가 한번 읽어 볼게요. Eu vou ler uma vez. 2절 그때 너희가 그 가운데 행하여 이 세상 풍속을 쫓고 공중의 권세자들을 따랐으니 곧 지금 불순종의 아들들 가운데 역사는 영이라. Nos quais andastes outrora segundo o curso deste mundo, segundo o príncipe da potestade do ar, do espírito que agora atua nos filhos da desobediência. 전에는 우리도 다 그 가운데서 우리 육체의 욕심을 따라 지내며 육체와 마음이 원하는 것을 다른 일과 같이 본질상 진노의 자녀였더니. Entre os quais também todos nós andamos outrora segundo as inclinações da carne, da nossa carne, fazendo a vontade da carne e dos pensamentos. 여러분, 예배소서 2장은 우리의 모습에 대해서 이야기하고 있어요. Então o livro de Efésios capítulo 2 está falando sobre a nossa imagem. 우리가 어떤 사람이었던 것을 이야기하고 있어요. Que tipo de pessoa nós somos está falando aqui. 이 세상의 풍속을 쫓고
Nós seguimos o príncipe da potestade do ar. 아들들한테 역사하는 영의 권세를 따라 살았어요. A gente seguiu o espírito que atua no filho da desobediência. 육체의 욕심을 따라 지냈고. Nós vivemos segundo as inclinações da nossa carne. 육체와 마음에 원하는 것을 하며 살았어요. Fazendo a vontade da carne e dos pensamentos. 그리고 우리는 본질상 진노의 자녀였더라. E éramos por natureza filhos da ira. 우리는 하나님으로부터 진노를 받을 수밖에 없고. Nós naturalmente tínhamos que receber a ira de Deus. 하나님의 말씀이 우리 마음에 떨어졌을 때 우리는 그 말씀을 대적하고 여러분 그 말씀을 버릴 수밖에 없는 그런 사람이라는 거예요. Nós éramos pessoas porque tínhamos partido da palavra de Deus que somente podíamos ficar contra a palavra de Deus, não recebendo a palavra. 자, 여러분 보세요. 예수님의 그 중풍병자와 중풍병자 친구들이 있어요. Tem o paralítico e tem os amigos do paralítico. 맞죠? Certo? 그리고 서기관이 있어요. E tem os escribas. 그리고 여러분 우리들이 있어요. E tem nós. 이 세 부류가 있는데. Tem esses três grupos. 이런 친구들은 예수님을 믿었고 말씀을 받아 드리려고 했었고 Esses amigos do paralítico queriam aceitar a palavra de Jesus Cristo. 서기관들은 예수님을 배척하고 예수님에게 참나마도다 막 그러면서 예수님을 싫어하는 마음이 있었단 말이에요. Os escribas eles tinham um coração de rejeitar Jesus Cristo, de falar blasfêmia, de ficar contra Jesus. 여러분 맞아요? Certo? 여러분 그럼 우리는 믿지도 않고 또 뭐 배척하지도 않고 그냥 이렇게 미지근한 그런 마음 있잖아요. E tem nós, aquele coração. Ah, eu não acredito, mas também não fico contra aquele coração morno. 맞아요? Certo? 그럼 세 개의 다른 마음이 있단 말이에요. Então tem esses três tipos de corações diferentes. 좋은 마음 어떻게 보면 나쁜 마음, 중간적인 마음. Então quando a gente vê assim, é coração bom, coração ruim e coração médio. 근데 여러분 중요한 건 뭐냐 하면 Mas o que que é importante? 이 세 가지 마음은 다 다른데. Esses três tipos de corações são diferentes. 1번 마음, 2번 마음, 3번 마음의 근본은 뭐냐면 예배소서 2장이란 말이에요. Então esse primeiro coração, segundo, terceiro corações, na verdade, por natureza é Efésios capítulo 2. 원래 친구 중문명제 친구들도 서기관도 우리들도 Os amigos do paralítico, os escribas e nós. 원래 마음은 예배소서 2장에서 얘기하는 마음이란 말이에요. A nossa natureza, o nosso coração natural está falando em Efésios capítulo 2. 세상의 풍성을 쫓고. A gente seguiu as coisas do mundo. 공주의 권세상을 따랐고. A gente seguiu o segundo príncipe da potestade do ar. 그 불순종의 아들 등한테 역사는 그 영을 따랐고. A gente seguiu o espírito que agora atua nos filhos da desobediência. 육체의 욕심을 따라 지내고. A gente seguiu a inclinação da nossa carne. 육체와 마음에 원하는 것을 하고. A gente fez a vontade da carne. 본질상 진노의 자녀고. E nós éramos filhos da natureza. 하나님의 말씀을 배척하고. A gente ficou contra a palavra de Deus. 하나님을 대적하는 것이 우리 원래의 마음이란 말이에요. A gente fica contra Deus. Isso é o nosso verdadeiro coração. 예수님 중풍병자 친구들도 원래 이런 마음이었어. 이게 원래 인간의 근본 마음이에요. Os amigos do paralítico também tinham esse mesmo coração, porque esse é o coração natural do homem. 예수님을 대적하는 사람들도 이 마음이 원래 근본 마음이에요. O coração da pessoa que fica contra Deus, esse é o coração natural da pessoa. 우리들도 이 자리에 앉아 있지만 원래 우리의 마음은 예배소서 2장에서 얘기한 이 마음이란 말이에요. Nós estamos sentados aqui, mas naturalmente o nosso coração é Efésios capítulo 2. 여러분 이해하십니까? Entendeu o que eu estou falando? 자, 근데 보세요. Mas 서기관은 olha, os escribas 하나님을 열심히 믿는 사람이었단 말이에요. Eram pessoas que esforçadamente acreditavam em Deus. 여러분 그리고 하나님을 열심히 섬겼어요. Esforçadamente servia a Deus. 그렇기 때문에 예수님을 더욱더 싫어했던 거예요. Por isso que odiavam mais ainda 야, Jesus. 저 예수가 자꾸 하나님의 법을 지키지 못하게 한다. Olha, Jesus está fazendo a gente não servir a lei, não seguir a lei. 야, 안식일도 안 지키면서 하나님의 아들이라고 얘기한다. Ele nem cumpre o sábado e fala que é filho de Deus. 여러분, 그래서 서기관들은 Então os escribas. 야, 나 우리는 하나님을 위해서 Por Deus. 말씀을 위해서 예수를 배척한다 이런 마음을 가지고 있었던 거예요. Por causa da palavra nós estamos contra Jesus Cristo. Eles tinham esse coração. 여러분 이건 알고 계시는 거죠, 그죠? Isso vocês sabem, 자, 네? 보세요, 여러분. Olhem aqui. 원래 Jesus. 마음은 더럽고 추하고 대적하고 진노의 자녀인데. Então naturalmente o coração é sujo, mau, é filho da ira. 그거는 어느 누구나 이 세상에 사는 모든 사람들의 원래 마음이란 말이에요. Esse é o
coração natural de qualquer pessoa desse mundo. 근데 서기관들은 자기는 하나님에서 살았어. Mas os escribas pensavam, eu vivi por Deus. 난 하나님을 사랑해. Eu amo a Deus. 난 율법을 잘 지키려고 하고 있어. Eu tô querendo cumprir bem os mandamentos. 이런 것들이 그 마음에 있으니까. Porque eles tinham esse coração. 원래 그들은 교만하고 하나님을 대적하고 진노의 자녀인데. Na verdade, eles eram arrogantes, estavam contra Deus e eram filhos da ira. 자기들이 주님에서 뭘 했기 때문에 자기들은 하나님을 잘 섬기는 사람이라고 생각하는 거예요. Mas porque eles estavam fazendo alguma coisa por Deus, eles pensavam que estavam servindo bem a Deus. 여러분 이해하십니까? Estão compreendendo? 여러분, 저는 한국 사람이에요. Eu sou coreano. 동양인이란 말이에요. Eu sou oriental. 맞아요? Certo? 동양인의 특징은 눈이 작아요. Então uma característica de um oriental é ter olho pequeno. 네, 뭐 가릴 수 없기 때문에 얘기하겠습니다. 선글라스라도 끼고 하면 이런 거 얘기 안 할 텐데. Então é porque vocês estão vendo, né? Se eu tivesse de óculos escuros, eu não ia falar isso. 여러분 그러면 내 눈이 커지면 저는 백인이 됩니까? Então se eu ficar com olhos grandes, então eu me torno ocidental? 내 눈이 테리 목사님보다 더 크다고 더 커졌다고 생각해 보세요. Vamos supor meu olho se tornou maior do que do pastor Terry. 그럼 전 백인입니까? Então eu sou ocidental? 아니에요. Não. 여러분, 나는 동양인으로 태어났기 때문에 눈이 아무리 커도 저는 동양인이에요. Porque eu nasci no Oriente, por mais que meus olhos se tornem grandes, eu continuo sendo oriental. 여러분, 그런 것처럼 이 서기관은 하나님의 산다고 하지만 Então esse escriba é a mesma coisa, por mais que ele diga que vive por Deus. 그들의 근본 마음은 하나님을 대적하고 육체와 마음의 욕심을 따라가고 Mas o coração natural dele é ficar contra Deus, é seguir os desejos da carne. 본질상 진노의 자녀고. É filho da ira. 하나님의 말씀을 거부하는 사람들인데. São pessoas que rejeitam a palavra de Deus. 여러분 이렇게 커튼을 내리면 밖을 볼 수 없는 것처럼. Assim como se a gente fecha a cortina, a gente não consegue enxergar lá fora. 사단이 그 마음이 아니야. 너는 하나님을 잘 섬기고 있어. Satanás faz a mesma coisa. Não, você está servindo bem a Deus. 아니야. 너는 지금 주님의 법을 잘 따르고 있어. Não, você está cumprindo bem os mandamentos de Deus. 여러분 이런 마음으로 진짜 자기의 마음을 볼 수 있는 눈을 가려버렸단 말이에요. Tapou o coração de poder enxergar sua verdadeira imagem. 그래서 실제로는 하나님을 대적하고 예수님을 대적하고 있지만 Na verdade, está contra Deus, está contra Jesus Cristo. 여러분, 자기들이 너무 잘한다고 생각하는 거예요. Mas eles pensam que estão fazendo bem. 여러분, 이런 마음에는 절대 하나님의 역사나 구원이 임할 수가 없는 거예요. Dentro desse coração, Deus jamais pode trabalhar e nem a salvação pode se realizar. 서기관과 바리새인들만 그런 게 아니에요. Não somente com os escribas e fariseus. 오늘 여기 앉은 여러분들도 똑같아요. A mesma coisa com vocês que estão sentados aqui hoje. 나쁘다고 손가락질할 마음이 있는 게 아니에요. Eu não quero apontar o dedo para vocês que vocês são 여러분들, maus. 여러분들도 원래 본질상 진노의 아들이었어요. Mas vocês também eram por natureza filhos da ira. 자체는 하나님의 말씀을 절대 받아들일 수 없어요. Por natureza vocês não podem aceitar a palavra de Deus. 여러분의 마음 자체는 하나님을 거부하고 대적할 수밖에 없는 마음이란 말이에요. Seu coração por natureza somente pode ficar contra a palavra e rejeitar a palavra. 근데 사단이 어떻게 일을 했냐면 Mas Satanás trabalha como? 여러분이 교회를 해서 봉사한 것. Ah, eu fiz trabalho voluntário na igreja. 여러분이 교회에서 헌금한 것. Ah, eu ofertei na igreja. 여러분이 교회를 위해서 희생한 것. Ah, eu me sacrifiquei na igreja. 여러분이 하나님을 위해서 전도한 것. Ah, eu preguei pela igreja. 것들을 여러분 앞에 두어서 Então coloca essas coisas diante dos seus olhos. 원래 하나님 앞에서는 여러분 하나님 받으실 수 없는 사람인데. Então na verdade você é uma pessoa que não pode ser aceita por Deus. 아, 나는 괜찮아. 하나님 날 받으실 거야. 난 하나님에서 일했어. 이렇게 해서 여러분의 마음을 속이고 있다는 거예요. Ah, mas eu sou bom, mas eu fiz isso, eu fiz aquilo. Então Satanás está enganando vocês dessa forma. 여러분 이게 왜 안 좋으냐 하면 Por que que isso não é bom? 여러분 마음이 원래는 하나님을 대적할 수밖에 없는 마음인데 O seu coração por natureza somente pode ficar contra Deus. 여러분 스스로 괜찮다고 생각하면 Mas se vocês pensarem com vocês mesmos que é bom 대적하는 마음을 여러분 마음에서 바꾸려고 하지 않는다는 거예요. Então esse coração mau vocês não vão querer trocar. 여러분 여기에 문둥병 아, 중풍병자와 친구들이 있었어요. Aqui tinha o paralítico e seus amigos. 여러분 그들은 예수의 말씀을 그대로 받아들일 수 있었어요. Eles podiam aceitar a palavra de Jesus exatamente como ela era. 여러분 어떻게 이렇게 할 수 있겠습니까? Como eles podiam fazer isso? 원래 그들의 마음은 절대 이렇게 할 수 없어요. Com o coração natural deles jamais podiam fazer isso. 여러분 말이 안 되잖아요. Não faz sentido. 여러분 중풍병자라서 움직일 수 없었어요. Porque ele era paralítico não podia se mexer. 여러분 그래서 침상에다 데려가서 지붕을 뚫어서 달아내려는 이 사람이고 상을 들고 걸어가라 그러면 Então por isso colocaram ele num leito e desceram pelo telhado e mandou ele andar. 그게 말이나 되냐는 거예요. Isso faz sentido?
그래 안 그래요? Não é verdade? 여러분 38년 된 명자의 자리를 들고 일어나라. 그 말씀이 어떻게 말이 되냐는 거예요. Então ele firma vê 38 anos, levanta-te, toma o teu leite e anda. Como isso faz sentido? 근데 여러분 사탄도 일을 하지만 하나님이 이들의 마음에 어려움을 통해서 Satanás também trabalha, mas Deus por meio das dificuldades. 마치 농부가 밭에 뭘 심기 위해서는 쟁기로 밭을 가는 것처럼 Assim como o lavrador antes de plantar ele lavra a terra. 그래서 쟁기로 밭을 갈아서 어떤 씨를 심어도 잘 자랄 수 있도록 만드는 것처럼 Assim como o lavrador ele lavrando a terra, depois ele planta uma semente e pode crescer bem. 하나님은 우리의 삶 속에서 어려움과 문제와 또 이런 여러 가지 일들을 주시면서 Deus dando dificuldades, problemas na nossa vida. 원래 우리 마음에 하나님 대적하고 하나님 받을 수 없는 그 마음들을 갈아서 Nosso coração que não pode aceitar a palavra fica contra a palavra ali tritura. 말씀의 씨가 떨어졌을 때 열매를 맺을 수 있도록 우리 마음을 이끌어 나가신다는 거예요. Ele ara o nosso coração e assim planta sua palavra para que possa nos conduzir. 여러분이 믿음이 없어서 하나님 일을 역사하시지 않는 게 아니에요. Deus não trabalha na sua vida não porque você não tem fé. 여러분 마음에 사단이 여러분 마음에 속여서 É porque Satanás enganou seu coração. 여러분 마음의 밭은 하나님의 말씀이 자랄 수 없는 밭인데 Porque o seu coração é uma terra que não pode ser plantada 야, 너는 교회에서 봉사했잖아. 아, você trabalhou na igreja. 너는 희생했잖아. Você se sacrificou. 너는 헌금했잖아. Você ofertou. 이런 마음으로 그 밭을 말씀이 자랄 수 없는 밭을 놔두도록 하는 거예요. Então esse tipo de coração torna o meu coração infértil para poder plantar. 여러분 마음에 하나님의 말씀이 심겨질 수 있도록 예수님이 바꾸셔서 Então Jesus Cristo ele trocou nosso coração para poder ser plantado. 여러분 마음에 하나님의 말씀을 심을 수 있으면 E se a palavra de Deus pudesse ser plantada 여러분, no nosso 어떠든지 coração. 어떠든지 그곳에 말씀을 심으면 열매를 맺는단 말이에요. Qualquer coração que seja se entrar essa palavra vai poder 여러분, frutificar. 박 목사님이 그 김충환 목사님에 대해서 한 번씩 얘기하셔요. Às vezes o pastor Park fala sobre o pastor Kim Chung-han. 여러분 나는 그때 목사님이 거기 가실 때 저도 같이 따라갔었단 말이에요. Quando o pastor Park foi visitá-lo, eu fui junto. 나는 거기서 다 봤어요. Eu vi tudo. 목사님이 김충환 목사님이 암에 걸렸어요. O pastor Kim Chung-han, ele estava com câncer. 그래서 심해져서 병원에 입원했어요. E como agravou a situação, ele foi internado. 근데 계속 안 좋아졌어요. Mas ele ficou cada vez pior. 전화가 왔어요. E veio um telefonema. 오늘 밤을 넘기기 어렵다는 연락을 받았어요. É muito difícil ele poder passar dessa noite. 목사님이랑 같이 제가 이제 목사님 가시는데 제가 같이 따라갔어요. E o pastor estava indo e eu fui junto. 우리가 그 병원의 문을 열고 들어갔을 때 Quando a gente abriu a porta daquele quarto 그 목사님은 누워 있었어요. Aquele pastor estava deitado. 그리고 그 사모님은 의사와 이야기를 하고 있었을 때 우리가 들어갔어요. E a esposa dele estava conversando com o médico e assim nós entramos. 의사 얘기하니까 우린 들어갔지만 그냥 가만히 서 있었어요. E ela estava conversando com o médico, mas ela ficou quieta ali mesmo que nós tínhamos entrado. 사모님에게 명함을 하나 이렇게 줬어요. E o médico deu um cartão de visita para essa para a missionária. 사모님. Missionária. 오늘 이분께서 오늘 밤을 넘길 수 없습니다. Essa pessoa hoje à noite não vai poder passar dessa noite. 그 명함은 무슨 명함이냐면 장례식을 하는 그 사람들의 전화번호가 적혀 있는 명함이었어요. Aquele cartão de visita era cartão de visita de pessoas que fazem funeral. 사모님, 이곳에 지금 연락하세요. Então a senhora ligue agora. 우리 병원에서 쓰는 장례식 그 업체이기 때문에. Porque a gente, o nosso hospital é conectado a essas funerárias. 잘해줄 겁니다. Eles vão poder dar um bom tratamento. 여기랑 얘기해서 뭐 관이나 그다음에 옷이나 이런 것들을 다 미리 준비해 주세요. Então antes de dele morrer, você já prepara o caixão, a roupa, né, 여러분, com essa funerária. 우리가 병원에 들어갔을 때 의사가 문을 들어갔을 때 의사 사모님 명함 좀 그렇게 얘기했어요. Quando a gente entrou naquele quarto do hospital, aquele médico estava dando cartão de visita de funerária para aquela missionária. 그리고 의사는 그 병실을 나갔어요. E essa missionária e o médico saiu desse quarto. 그리고 이제 박 목사님이 그 김충환 목사님에게 다가갔어요. E o pastor Park foi pro pastor Kim Chung-han. 목사님께서 어, 김충환. O pastor Park falou: "Oh, Kim Chung-han." 나 왔어. Eu vim aqui. 눈 한번 떠 봐. Abre os olhos. 근데 이 목사님이 눈 감고 눈을 뜨는 거 여러분 눈 뜨는 게 어렵습니까? Pessoal, mas ele estava de olho fechado e ele abriu. É difícil abrir os olhos? 물론 뭐 이런 시간에 눈 뜨는 건 되게 어려워요. 이게. É, nesse momento é difícil abrir os olhos. 졸리니까. 근데
여러분 그 그냥 눈 뜨는 것 자체 쉽잖아요. Mas abrir os olhos é uma coisa fácil, né? 근데 막 너무 어렵게 눈을 뜨시더라고. Mas ele com muita dificuldade abriu os olhos. 어, 김영재 나 박목사야, 박목사. Oh, irmão Kim, sou eu, Pastor Park, Pastor Park. 아, 아, 예, 목사님. Ah, sim, pastor. 아, 몸 좀 어때? Ai, como você se sente? 뭐 어떻긴 어때? 방금 의사가 장례식을 명함 주고 갔는데. Como assim? Como eu me sinto? Acabaram de dar um cartão de visita da funerária. 아이고 자네 그 빨리 일어나지 왜 누워 있어? Oh, por que você está deitado? Levanta logo! 이 목사님 얼굴에는 병 때문에 막 해가지고 막 너무 힘들어하는 걸 보이는 거예요. Dava para ver no rosto dele a dificuldade por causa da doença. 어, 김영재 눈 한번 떠봐. Irmão Kim, abre os olhos uma vez. 근데 또 이게 참 우리 사역자들이 또 목사님 좀 두려워하잖아요. Então os nossos pastores têm medo do Pastor Park, né? 그러니까 이게 막 보통 같으면 안 뜰 텐데 또 목사님 얘기하시는 것도 뜨시더라고요. Então se fosse uma outra pessoa ele não abriria, mas como era o Pastor Park ele abriu. 어, 김영재 내가 얘기할 테니까 잘 들어봐. Oh, irmão Kim, eu vou falar, então escuta bem. 그래서 목사님이 로마서 8장을 이야기하기 시작했어요. E aí o Pastor Park começou a falar sobre Romanos capítulo 8. 예수를 죽은 자 가운데 살리신 이의 영이 너희 안에 거하시면. Porque se alguém se o espírito de Cristo vive em vós. 예수를 죽은 자 가운데서 살리신 이가 그 영으로 말미암아 너희 죽을 몸도 살리시리라. Está morto por causa do pecado, mas espírito é vida por então o espírito vai reviver por você vai reviver por causa do espírito. 여러분, 이 말씀을 딱 읽으시면 얘기하시면서 이제 자네가 믿음을 가지라고 계속 얘기하셨어. Então continuamente o pastor Park pregando essa palavra estava falando para ele ganhar fé. 그래서 목사님이 자네 한 20분 정도 설명을 쫙 말씀을 전하셨어요. E o pastor ele começou a explicar por 20 minutos essa palavra. 어, 이해가? Entende? 아, 여러분한테 물어본 거 아니에요. Não, não tô perguntando para vocês. 아, 아, 예. 아, sim. 자, 그러면 이제 끝나는 거잖아. 끝났잖아, 이제. Então, 근데 목사님이 그래 그러면 한번 얘기해 봐. 이렇게 하신 거예요. Então era para acabar por aí, né? Mas aí o pastor Parque falou: "Tá, então me fala o que que você entendeu." 그 이 목사님이 이렇게 그냥 이렇게 인상만 쓰고 계시는 거예요. Então esse pastor só estava fazendo cara feia. 어, 김영재, 내가 다시 설명해 줄게. 잘 들어. Irmão Kim, escuta bem que eu vou te explicar mais uma vez. 다, 어, 알았어. 또 다시 처음부터 쫙 그 로마서 8장의 말씀을 이야기하셨어. Entendeu? Aí de novo ele explicou toda aquela palavra de Romanos capítulo 8. 어, 김영재, 이해가? Irmão Kim, você entende? 어, 예. 그럼 한번 얘기해 봐. 어떻게 이해했는지. Entendo. Tá, então me explica como você entendeu. 사역자님들은 아실 거예요. 목사님 항상 그러시거든요. Então, os pastores devem saber. O pastor Park sempre faz isso. 그러니까 이제 뭐, 아, 뭐 하나님이 저를 살리시고. Ah, tá, Deus ele me fez reviver. 아니, 자네 이해 못 했어 아직. 내가 다시 설명해 줄게. Você não entendeu ainda. Vou te explicar mais uma vez. 내가 이렇게 옆에서 있는데 내 마음이 너무 부담스러운 거예요. Eu tava ali do lado, né? E eu fiquei com fardo. 지금 저분은 이제 편안히 돌아가시는데 목사님 옆에서 너무 괴롭히신다는 마음이 드는 거예요. Eu pensei, nossa, deixa ele morrer em paz, né? Mas parecia que o pastor Park estava incomodando ele, atormentando. 그냥 이렇게 있다. 그냥 이제 조금 있으면 돌아가실 건데 목사님이 계속 막 눈 떠봐. 그다음에 내 얼굴 쳐다봐. 어? 그다음에 뭐 얘기하고 또 얘기해 봐. 또 얘기해 봐. 그러니까 형님 너무 힘들어 하시는데 내가 옆에서 저렇게라도 해 저렇게까지 해야 되나 그런 마음 드는 거. Então ele na verdade estava morrendo, né? Mas aí o pastor Park, ó, abre os olhos, ó, olha para mim, ó, expliquei, entendeu? Explica uma vez, não entendeu? Vou explicar de novo. Tava, eu pensei, meu Deus, o pastor, até eu fiquei com fardo. 그래서 내가 좀 환장이 너무 이거 심하신 거 아닌가 그런 마음이 들 정도로 이제 목사님이 이렇게 말씀을 전하시는 거예요. Até eu pensei, nossa, o pastor está exagerando. Que foi assim que o pastor Park pregou para ele. 어, 자네 이해 못했어. Oh, você não entendeu. 내가 다시 설명해줄게. 들어봐. Vou te explicar de novo. Escuta bem. 또 처음부터 다시 예수를 죽은 자 가운데 살리신 영이 너희에 거하시면. Então ele explicou de novo que Jesus Cristo é o que morreu por vós. 예수를 죽은 자 가운데 살리신 이가 그 영으로 말미암아 너희 죽을 몸도 살리시리라. E que esse Jesus Cristo, ele que morreu por nós, por esse Jesus Cristo ele vai mortificar os feitos da sua carne. 자, 이번에는 내가 볼 때 그 목사님 들으신 것 때문에 또 시킬 걸 아니까. Eu pensei, ah, essa vez esse pastor deve ter escutado porque o pastor, ele sabe que o pastor Park vai mandar ele explicar. 어, 자네 잘 들었어? Oh, você escutou bem? 아, 예. Sim. 얘기해봐. Tá, então fala. 얘기 좀 하시더라고요. Aí ele falou um pouquinho. 좋았어. Que bom.
그렇지만 아직 부족해. Mas ainda falta. 내가 다시 한번 설명해 줄게. Eu vou te explicar mais uma vez. 잘 들어야 돼. Você tem que escutar bem. 목사님, 또 다시 처음부터. De novo, desde o começo. 쫙 설명해 줬어. O pastor explicou tudo desde o começo. 하나님의 예수를 죽은 자 가운데 살리신 예 영이 자네 안에 거하시잖아. O Espírito de Jesus Cristo que Deus matou, esse Espírito está em você. 죽은 자 살리신 하나님이 그 영으로 말미암아 자네를 살리신다고 얘기했어. E esse Jesus Cristo que Deus fez ressuscitar, esse Espírito está em você. 자네 뭐 할 수 있어? 아무것도 못해. O que você pode fazer? Você não pode fazer nada. 하나님 자네를 살릴 수 있어. 자네 그 믿어야 돼. Deus pode te ressuscitar. Você tem que acreditar nisso. 다시 처음부터 설명을 네 번째 하셨어요. Então, desde o começo até o fim, o pastor Park explicou quatro vezes. 이해가? Entendeu? Sim. 설명해봐. Explica. 어떻게 얘기했는지 나한테 얘기해봐. Explica como você entendeu. 그냥 이번에는 설명을 하시더라고. E dessa vez realmente ele explicou. 쫙 설명을. Ele explicou exatamente. 그때 뭐 저처럼 이렇게 얘기하는 게 하나님께서 이렇게 얘기한대도 하겠든 설명을 쭉 하셨어. Ele falou assim, ah, Deus, mas a explicação foi boa. Não foi assim. 근데 이제 그러면서 목사님이 바로 그거야. Aí ele falou e o pastor Park falou exatamente isso. 야, 너무 감사하다. 좋았어. 이렇게만 하면 돼. Ai, que gratificante. É só fazer isso. 김영재, 내가 기도할게. Irmão Kim, eu vou orar. 그럼 이제 기도 쫙 하셨어. E aí ele orou. Amém. Amém. 김영재, 자네도 기도해. Irmão Kim, você também ora. 그럼 이제 지금 여러분 의사가 오늘 죽는다고 명함 주고 갔는데 O médico deu um cartão de visita da funerária que ele ia morrer hoje à noite. 누워서 기도하셨어요. Mas deitado ele orou. 자네 내가 한 말 믿어줘? Irmão, você acredita no que eu te falei? 아, 예. Sim. 믿으면 하나님 분명히 일하실 거야. Se você acreditar com certeza Deus vai trabalhar. 나 지금 저녁에 광주 가야 돼서 거기 집회 있는데 나 가야 되니까 하여튼 저기 말 믿어 알았어? 그리고 hoje 목사 나오셨단 말이에요. Hoje à noite tenho que ir para Gwangju fazer uma conferência, então eu vou embora, tá? 여러분 저는 아무 머리에 들은 게 없죠. 생각도 없고 그냥 뭐 이렇게 보이는 것만이 가지고 생각하는 거죠. Então eu não tenho cabeça para nada. Eu somente penso aquilo que eu enxergo. 근데 여러분 너무 놀라운 게요. Mas sabe que foi surpreendente? 일주일 후에 전화가 왔어요. Depois de uma semana veio um telefonema. 박 목사님에게. Pro pastor Park. 목사님, 저 김충환 형제예요. Pastor, sou eu, irmão Kim Chung-han. 어, 김형제. 어, 몸 어때? Oh, irmão Kim, como tá teu corpo? 아, 목사님, 저 오늘 퇴원해요. Ai, pastor, hoje eu recebi alta. 뭐라고? 오늘 퇴원해? O quê? Você recebeu alta? 목사님, 그날 이후로 몸이 계속 좋아져서. Sim, pastor, depois da sua visita, meu corpo continuamente 제가 melhorou. 제가 다시 일어났어요, 목사님. E agora me levantei de novo. 오늘 아침까지 검사를 했는데. E hoje de manhã eu fiz exames. 피검사, 그 다음에 캐스캔 다 했는데 몸에 암세포 없어서 의사 태어나도 된다 그랬어요. Eles fizeram exame de sangue, outros exames e não tem célula cancerígena no meu corpo e recebi alta. 네, 그 얘기를 듣는데 진짠가 이게? 믿어지지 않는 거예요. Eu escutando isso, nossa, será que eu estou escutando direito? 근데 그래가지고 그 목사님이 일주일만 퇴원했어요. E realmente aquele pastor depois de uma semana recebeu alta. 그래가지고 그 목사님 기쁜 소식지에 간증도 쓰고 그랬었거든요. E aquele pastor ele até escreveu seu testemunho na revista da missão. 여러분, 여러분 마음에 하나님의 말씀을 거부한 많은 생각들이 있어서 그렇지. Pessoal, é porque vocês têm muitos pensamentos dentro do seu coração que rejeitam a palavra. 그 생각들이 싹 제거되면. Mas quando esse pensamento tudo é jogado fora. 어떤 형편이든지 하나님의 말씀이 그곳에 떨어지면. Independente de que situação seja, se a palavra entrar. 여러분을 통해서 역사가 일어날 수밖에 없다는 것입니다. A palavra de Deus, o trabalho de Deus somente pode acontecer através de vocês. 예수님 38년 된 명자 일어나 걸어가라 그랬어요. Jesus falou pro enfermo havia 38 anos, levanta-te, toma teu leito. 38년 된 명자는 원래 하나님을 섬길 수 없고 근본 불순종의 아들들과 역사한 영을 따랐고 O enfermo havia 38 anos, por natureza ele era contra Deus, ele era filho da ira. 38년 된 명자는 본질상 진노의 아들이었죠. O ele esse enfermo havia 38 anos, por natureza era filho da ira. 근데 하나님이 그 병을 통해서 그 38년 동안 그 사람의 마음을 갈았는데 Mas por causa dessa doença Deus trabalhou e triturou o coração dele. 이제는 하나님의 말씀이 딱 떨어지니까 E quando a palavra de Deus entrou no coração dele? 여러분 어떻게 38년 또 알았는데 일어날 수 있겠습니까? Como estando 38 anos deitado pode se levantar? 여러분 어떻게 우리가 생각이 있는데 그 말씀을 듣고 움직일 수 있겠어요? Como nós temos pensamento, mas escutando aquela palavra podemos nos mover? 근데 이 사람이 움직여서 일어나서 역사가 나타나더라는 거예요. E realmente aquele enfermo
mesmo ele se levantou e aconteceu o trabalho de Deus. 야, 그렇구나. É verdade. 우리 마음에 하나님을 대적하는 그 마음이 제거되면 quando aquele coração de ficar contra Deus é jogado fora do nosso 여러분, coração. 하나님의 말씀이 우리 마음에 떨어지면 바로바로 놀라운 역사 일어날 수밖에 없겠구나. A palavra de Deus entra no nosso coração e somente pode trabalhar de uma forma incrível. 내가 목사가 아니라도 mesmo que eu não seja pastor. 내가 교회 장로나 교회 일을 하는 집사가 아니라도 mesmo que eu não seja ancião, diácono que trabalhe na igreja. 내가 좀 부족하고 성경도 잘 모른다 할지라도 mesmo que eu seja falho e não saiba bem a Bíblia. 내 마음에 하나님의 말씀이 떨어져서 역사가 되면 se a palavra de Deus entrar no meu coração e trabalhar. 놀라운 역사가 나를 통해서 나타날 수밖에 없겠구나. Incríveis trabalhos de Deus somente vão poder aparecer através de mim. 너무 놀라운 거예요. Isso é surpreendente. 우리 교회에 자매님이 한 분 계세요. Na nossa igreja tem uma irmã. 저보다 나이 한 다섯 살 정도 많으신데. Ela tem uns 5 anos a mais do que eu. 이 자매가 암이에요. E ela tem câncer. 의사가 수술하기 위해서 배를 열었다 그냥 닫았어요. O médico foi fazer cirurgia nela, abriu a barriga e depois fechou. 온몸에 igual. 암이 다 퍼진 거예요. Porque o câncer havia se espalhado por todo o corpo. 계속 안 좋아지고 있어요. E ela continuamente está ficando ruim. 여러분 진짜 감사하셔야 돼요. Pessoal, vocês realmente têm que agradecer. 이 자매가 교회를 나오는데. Essa irmã vem para a igreja. 그 왜 여러분 왜 병원 가면 왜 링겔 맞는 그 옷걸이 같은 거 있잖아요. 밑에 바퀴 달린 이제 이걸 끌고 오는데. Então sabe aquele que tem o soro, aquela haste que fica pendurada? 근데 여러분 거기에 링겔이 그 링겔이라죠. 그게 달린 게 아니에요. Mas não é o soro que está pendurado nessa haste. 기계 같은 게 달렸는데 무슨 기계냐면. Tem uma maquininha pendurada. 몸에다 몰핀을 넣어주는 기계. É uma maquininha que coloca água no corpo. 그래서 이 기계 안에 morfina, desculpa. 이 기계 안에 몰핀이 들었는데. Ah. Então tem morfina dentro dessa 내 maquininha. 내 몸이랑 연결돼 있어요. E está conectado ao corpo. 그래서 15분마다 한 번씩 기계에서 몰핀을 넣어줘야 돼요. A cada 15 minutos tem que jogar morfina para dentro do corpo. 안 그러면 너무 고통스러워서 견딜 수가 없어요. Senão ela sente muita dor que ela não consegue aguentar. 이 자매가 이걸 끌고 교회를 매일 나왔었어요. E essa irmã todos os dias vinha para a igreja com essa maquininha. 여러분 진짜 감사해야 돼요. Pessoal, vocês realmente têm que agradecer. 네, 그냥 이렇게 앉아서 이렇게 웃을 수 있고 편한 이거 여러분 진짜 하나님께 감사해야 돼요. Vocês realmente têm que agradecer de poder estar sentado aqui sorrindo. 이 자매가 그 기계 완전 빼짝 말라가지고 그래도 말씀 듣기 위해서 그 기계를 들고 매일 교회 왔었어요. Mas para escutar a palavra, ela vinha trazendo aquela maquininha todo dia para a igreja. 얼마 전에부터 교회를 안 나오기 시작했어요. Mas algum tempo atrás, ela parou de vir para a igreja. 시험 들어서 안 나온 게 아니라. Não porque ela caiu em tentação. 이제 도저히 걸을 수도 없을 만큼 안 좋아지기 시작. Porque ela começou a ficar tão ruim ao ponto de não poder mais andar. 제가 여기 얼마 전에 전화가 왔어요. Ah, antes de eu vir aqui um tempo atrás, eu recebi um 목사님, telefonema. 목사님, 몸이 너무 힘이 없고 몸이 너무 아프고 이렇게 한데 저 혹시 병원에 입원해도 되겠습니까? Pastor, 집에 있었거든요. Pastor, eu tô muito cansado, tô sem força, tô com muita dor. Será que eu posso ser internada? 병원에서도 그냥 집에 와서 이따가 죽어라 이렇게 얘기했었어요. Porque o hospital mandou ela para casa e falou para ela morrer em casa. 여러분 병원은 싫어하잖아요, 그죠? Vocês não querem ir pro hospital, não é? Não gostam, né? 좋으세요? Vocês gostam? 저도 엄청 싫어하거든요. Eu também odeio. 건강해서 그런 거예요. 네? 건강해서 싫은 거예요. Eu não gosto porque eu sou saudável. 진짜 안 좋으면 병원 가고 싶어요. 왜냐하면 병원 가면 편해요. 아픈 걸 다 해주고 하니까. Porque se você realmente tiver doente, você vai querer ir pro hospital porque lá eles te dão conforto, 목사님, 네? 내 몸이 너무 힘든 병원 입원 좀 해도 되겠습니까? Pastor, eu tô tão doente. Será que eu não posso ser internada? 아, 입원하면 되지 뭐 나한테까지 허락 맡고 그래요. Ah, irmã, pode ir. Por que você quer pedir minha autorização para ser internada? 아, 그래도 목사님한테 허락 맡고 입원하고 싶어서요. Ah, pastor, mas eu queria ser internada recebendo sua autorização. 안 돼요. 병원 입원하지 마세요. 좀 내가 왜 그러겠습니까? 그죠? Não, você não pode ser internada. Por que eu faria isso? 제가 아무리 악마 같은 인성을 가졌다 하지만 Por mais que eu tenha uma vida maléfica. 아, 참 입원하세요. Não, mas pode ser internada. 어떻게 내가 가요? Como, se... 아니요, 목사님. 여기 앰뷸런스 부르면 그게 훨씬 나아요. Quer que eu vá? Não, pastor, se chamar ambulância é melhor. 앰뷸런스 타고 병원에 갔어요. E chamando ambulância ela foi levada. 여러분, 우리 이제 교회 형제들도 이제 가서 방문을 했어요. E os irmãos da igreja foram visitá-la no hospital. 상태는 진짜 안 좋아요. Realmente ela está bem doente. 여러분, 내가 그걸 보면서 내가 무슨 얘기를 해줘야 되냐? Olhando para essa situação, eu pensei, o que que eu tenho que falar? 아, 구원 받았는데 우리 천국에서 만납시다. 예, 곧 갈게요.
Ah, recebeu salvação? Que bom. A gente se encontra lá no céu, tá bom? 저도 비만 있고 그래 가지고 막 아주 오래 막 떨어지진 않을 거예요. 여러분 이렇게 얘기합니까? Ah, eu também sou gordinho, não vou viver muito. Ah, então a gente eu vou falar assim? 야, 내가 그 자매에게 하나님의 말씀을 이야기하고 싶은 거예요. Eu queria falar a palavra de Deus para ela. 나도 박 목사님처럼 믿음을 이야기해 주고 싶은 거예요. Assim como o pastor Park, eu também queria falar a palavra da fé. 근데 지금은 완전히 뼈랑 살이랑 딱 붙어 있어요. Mas nessa situação presente é a pele e ela só tá carne e osso. 여러분, 지금은 몰핀도 잘 안 듣는 거예요. Nem a morfina mais tá respondendo. 여러분, 우리가 의사는 아니지만 굉장히 상태가 안 좋다는 걸 알 수 있잖아요. Embora a gente não seja médico, a gente sabe que a condição não é boa. 여러분, 성경에 오늘 마가복음 2장을 보면 Hoje nós lemos Marcos capítulo 2. 친구들이 예수님이 오신다는 소문을 들었어요. Os amigos escutaram que Jesus estava vindo. 아, 예수님이 오시는구나. Ah, Jesus Cristo tá vindo. 야, 우리 친구 예수님 만나면 나을 수 있겠다. Ah, se nosso amigo se encontrar com Jesus Cristo, ele vai 야, poder 그래. ser curado. 야, 우리 친구 너무 불쌍한데 예수님한테 데려가자. Ai, coitado do nosso amigo, vamos levar para Jesus Cristo. 그래서 이 친구들이 침상채로 침상을 들고 예수님에게로 가고 있었어. E assim esses amigos levaram o seu amigo no leito mesmo para Jesus. 그러면 4절을 보면 Mas quando a gente vê no versículo 4. 무리를 인하여 예수께 데려갈 수 없으므로 이렇게 나와 있어. Tá escrito e não podendo aproximar-se dele por causa da multidão. 여러분, 이 사람들이 예수님의 친구를 예수님 친구가 예수님을 만나면 낫겠다는 믿음이 있어서 갔는데 Eles foram com a fé, se meu amigo se encontrar com Jesus Cristo, ele vai ser curado. 예수님 만나려고 하니까 무리가 너무 많아서 예수님 데려갈 수 없는 거예요. Mas querendo se encontrar com Jesus Cristo não dava porque tinha uma grande multidão. 여러분, 우리도 믿음 가지는 거 다 좋아해요. Todo mundo gosta de ter fé. 예수님의 은혜 있는 거 다 원해요. Todo mundo deseja receber graça. 야, 예수님 가버나움에 나도 가고 싶다. Ah, Jesus está em Cafarnaum, eu 나도 também quero ir. 은혜 있고 싶다. Ah, eu também quero ir receber graça. 여러분 다 같이 가요. Então todo mundo vai junto. 중간에 많은 무리를 인하여 예수께 데려갈 수 없으면 이런 형편을 만나게 되는 거예요. Mas acaba encontrando que situação? Aproximando-se dele por causa não podendo aproximar-se dele 야, 사람이 por causa 너무 da 많다. Ai, tem muita gente. 안 되겠다. Não vai dar. 할 수 없다. Não dá. 이런 대부분의 많은 사람들은 믿음으로 살려고 하다가 그 앞에 어떤 문제나 장벽을 만나면 Então quando a maioria das pessoas querem viver pela fé, elas se encontram com esse problema, essa multidão. 할 수 없겠다는 마음을 가지고 물러선단 말이에요. Elas acabam tendo o coração que não vai dar certo e acabam voltando para trás. 이 자매가 아무리 있었지만 지금까지는 그래도 교회는 나왔어요. Até agora ela estava com câncer, mas ela estava vindo para a igreja. 내가 우리 형제 자매들한테 얘기를 했어요. 몇명 이제 장로님들 모아서 Eu juntei os anciãos e falei. 장로님, 우리가 지금 이 순간에 어떻게 해야 됩니까? Anciãos, nesse momento, o que nós devemos fazer? 우리가 이 자매를 가지고 예수에게 나가고 있는데 Nós estamos indo para diante de Jesus por causa dessa irmã. 지금 상태가 너무 안 좋은 형편을 만났는데 E a gente se deparou com uma situação muito ruim. 아이고, 지금까지 산 것만 해도 대단하다. Nossa, viveu até agora? 야, Maravilhoso. 지금까지 진짜 산 것만 의사는 작년이가 재작년에 죽는다 그랬어요. Porque o médico falou que ela morreria ano passado, ano retrasado. 그런 거 보면 의사도 좀 약간 이렇게 잘 모르는 것 같아요. Quando a gente vê isso, o médico não sabe muito bem. 아, 근데 진짜 의사가 죽는다 그러고 지금 2년 넘게 살고 있었어. O médico falou que ela ia morrer, mas ela tá vivendo já mais 2 anos. 아이고, 이 정도면 진짜 많이 살았지. Ah, se viveu assim, viveu bastante. 여러분, 이런 마음이 대부분의 마음에 작용하고 있는 거야. Então, na maioria do coração das pessoas surge, é, 아니다. trabalha esse coração. 이 자매가 죽는다 할지라도 우리는 예수를 믿어야 된다. Não, por mais que diga que essa irmã vai morrer, mas nós temos que crer em Jesus. 여러분, 너무 고통스러우니까 마음에서 포기해야 되는 거야, 본인이. Porque ela está sofrendo muito, ela mesma desiste. 야, 이렇게 살아서 뭐냐, 이렇게 사는 게 죽는 게 낫다, 이렇게 마음을 가지는 거예요. Ela tem que tipo de coração? Melhor morrer do que continuar vivendo assim. 나 얘기해줘, 자매, 나 김충하 목사님을 봤다. Irmã, eu vi o irmão Kim, o pastor Kim Chung-han. 하나님의 말씀이 들어가니까 살아나더라. Quando a palavra de Deus entrou nele, ele reviveu. 자매 마음에도 하나님의 말씀이 들어가면 살아난다. Irmã, se a palavra de Deus entrar no seu coração, você também vai 여러분, reviver. 그건 누구라 할지라도. Quem, independente de quem seja. 내 마음에는 생각들이 제거되고. Esse, se o pensamento for jogado fora. 하나님의 말씀이 그 마음 떨어
빠지면 e se a palavra de Deus entrar nesse coração 여러분 얼마나 부족하다 할지라도 por mais que você seja muito falho 하나님 역사가 여러분 통해서 나타날 수밖에 없는 거예요. Então o trabalho de Deus somente vai poder aparecer através de vocês. 여러분 옛날에는 폐렴이 굉장히 큰 병이었어요. Antigamente a pneumonia era muito é uma doença muito grave. 여러분 이 폐렴에 걸리면 사람들이 대부분 죽었어요. Então a pneumonia a maioria das pessoas que tinham morriam. 근데 어떤 아프리카의 부족들이 상처가 생기면 썩은 나무 나무 둥치를 이렇게 상처가 되면 낫는 것을 이렇게 낳았어요. Mas uma tribo ela da África descobriu, né, que quando eles faziam uma ferida, eles pegavam um pedaço de uma árvore, né, e passava ali e melhorava. 과학자 신기하다. E aí os cientistas pensaram, nossa, que incrível. 그래서 이제 그 나무 썩은 나무 가지를 나무 그 봤는데 그 안에 푸른 곰팡이가 상처를 이렇게 하는 그 힘이 있는 걸 발견했어요. E eles descobriram o quê? Que nessa árvore que tinha um pedaço podre, né, que estava podre, tinha tipo um fungo que fazia melhorar, tinha um fungo ali. 그래서 거기서 페니실린을 발견했잖아요. E ali eles descobriram a penicilina. 여러분 폐렴 걸려도 페니실린 한 대 맞으면 낫잖아요. Então se você tiver com pneumonia, se vocês tomarem uma injeção de penicilina, vocês melhoram. 얼마 옛날에는 폐렴이 죽을 병이었는데. Antigamente a pneumonia era uma doença que matava. 지금 폐렴 걸린다고 막 목사님 찾아와서 기도해 주세요. 목사님 막 누가 이래요? 그냥 병원 주사 한 대 맞고 말지. Mas alguém, ai pastor, eu tô com pneumonia, ora por mim. Ninguém vai fazer isso, vai pro hospital e toma injeção. 여러분 인간도 이런 병들을 정복하니까 죽을 병인데 아무것도 아닌 게 됐. Então até o ser humano, né, uma doença que era de morte, descobrindo, fazendo descobertas, acaba sendo curado. 옛날에 상처가 생기고 이게 잘못돼서 썩고 그러면 다리 같은 거 잘라야 됐잖아요. Antigamente quando eles faziam machucado, uma ferida e estava apodrecendo aquela parte, tinha que amputar a perna. 요즘은 항생제 매달 먹으면 다 낫잖아요. Mas ultimamente toma um antibiótico e melhora. 여러분 인간도 약을 개발하고 이 병을 이기는데. O ser humano também descobre medicinas, né? E eles melhoram. 하나님이 왜 못 이기시겠냐? Mas por que Deus não vai poder vencer? 맞아요. Não é verdade? 여러분 문제는 뭐냐 하면 Mas sabe qual é o problema? 내 마음의 근본 하나님을 대적하고 하나님을 원망하고 그다음에 불순종의 아들들과 역사령을 따른 이 마음이 내 마음에 있어요. Eu tenho naturalmente o coração de ficar contra Deus, rejeitar a palavra, de ser filho da ira e seguir os desejos do mundo. 이 마음으로는 하나님의 말씀을 절대 받아들일 수가 없어요. Com esse coração jamais podemos aceitar a palavra de Deus. 이 마음이 나쁜 마음에서 버려야 되는데. Porque esse coração é mau, tem que ser jogado fora. 사단은 여기 있는 서기관처럼 우리의 눈을 속였어요. Mas assim como Satanás enganou os escribas, ele também nos enganou. 내가 주님께서 좀 했던 거. O que eu fiz pelo Senhor? 내가 주님께서 봉사했던 Aquele trabalho que eu fiz por Deus. Aquele sacrifício que eu fiz por Deus. Ele estabelece meu coração com essas coisas. 내 마음은 하나님이 받으실 수 없는 마음이지만 나는 괜찮은 사람이라는 마음을 가지고. Eu tenho embora um coração que não possa receber a Deus, mas ele pensa, faz eu pensar que eu sou bom. 너무 신기한 건 괜찮은 사람인데 그 사람 통해서 하나님 역사가 없어요. E o incrível é que as pessoas boas, Deus não trabalha mesmo sendo boa. 너무 재밌는 것은 진짜 좋은 사람인데 그 사람 통해서 하나님 역사가 없어요. O incrível é que mesmo sendo uma pessoa boa, Deus não trabalha através dela. 왜냐하면. Por quê? 자기가 속고 있는 거예요. Porque ela está sendo enganada. 사단은 여러분을 계속 그렇게 속여가고 있어요. Satanás continuamente está lhes enganando dessa forma. 네, 맞습니까? Certo? 그래서 여러분이 난 괜찮다. 그래서 내 마음을 바꿀 수 없도록. Então, eu sou bom para que vocês não troquem o coração. 잘못된 걸 알아야 바꾸지. 잘못된 줄 아는데 어떻게 바꿔요? Vocês têm que saber que estão errados para trocar. Como é que eu vou trocar se eu não estou errado? 근데 하나님은 우리 삶 속에 어려움이나 문제를 줘서 우리 마음을 계속 갈고 계시는 거예요. Mas Deus continuamente nos dando dificuldade e problema, Deus está lavrando nosso 그럼 coração. 얼마나 소망스럽습니까? Quão esperançoso é isso? 하나님이 우리 마음을 좋은 밭으로 만드실 거예요. Deus vai criar o nosso coração para um bom coração. 여러분 마음이 좋은 밭이 되면 uma boa terra. 여러분 누구든지는 상관이 없어요. Se você tiver uma boa terra no seu coração, não importa quem você é. 하나님의 말씀이 떨어지면 열매가 맺고 자라고
진짜 놀라운 역사들이 여러분 통해 일어날 거예요. Quando entrar a palavra de Deus no seu coração, você vai dar frutos, você vai acontecer incríveis trabalhos de Deus na sua vida. 여러분 예배소서 2장에는 말씀을 기억하세요. Lembre-se da palavra de Efésios capítulo 2. 이게 하나님이 우리에게 하시는 우리의 모습이에요. 얘기하시는 우리의 모습이에요. Essa é a imagem que Deus está falando que nós temos. 내가 무엇을 했다고 여러분 마음에서 난 괜찮은 사람이라는 생각 버리세요. Joguem fora o pensamento de que você é bom que fez algo para Deus. 하나님은 우리가 이런 사람이다. Nós somos esse tipo de pessoa. 넌 내 말씀을 받아들일 수 없는 사람이다. Você é uma pessoa que não pode aceitar a palavra. 넌 날 대적할 수밖에 없는 사람이다. Você é uma pessoa que somente pode ficar 넌 본질상 진노의 자녀다. Você é o filho da ira. 그게 우리의 진짜 모습인 것을 좀 기억하세요. Lembre-se que essa é a verdadeira natureza, a nossa verdadeira natureza. 변화는 내 모습을 발견할 때부터 변화가 시작돼요. A mudança começa quando você descobre a sua verdadeira imagem. 맞습니까? Certo? 네, 그래서 하나님이 이렇게 여러분 앞에 일하고 계신 것에 소망을 두실 수 있게 되길 바랍니다. Por isso eu desejo com que vocês possam ter esperança de que Deus vai trabalhar. 좀 기도드리겠습니다. Então eu vou orar. 살아계신 하나님 아버지 참 감사드립니다. Deus Pai vivo, nós te agradecemos. 주님 우리 교회 그 자매님에게 은혜를 베풀어 주십시오. Por favor, Senhor, conceda a sua graça para aquela irmã. 지금까지는 좋은 형편에 그 마음이 따라갔지만 Até agora ela seguiu uma boa situação. 진짜 아무 소망, 아무 의지할 것이 없을 이때 주님만을 의지할 수 있도록 도와주시고 Ajude nesse momento que ela não pode ter nenhuma esperança e nenhuma outra ajuda. 주님도 오늘 이 자리에 말씀을 들었던 당신의 사랑하는 자녀들에게 은혜를 베풀어 주셔서 Que o Senhor também conceda a sua bênção para os seus filhos que hoje escutaram a tua palavra. 우리 마음이 사단의 속임에서 벗어날 수 있게 하시고 E que nós possamos nos libertar desse coração enganoso de Satanás. 주님께서 우리 마음에 자유롭게 일하실 수 있는 좋은 밭으로 우리 마음을 바꿔 주시게 되길 바랍니다. Que o Senhor troque o nosso coração para ser uma boa terra na qual o Senhor possa trabalhar. 우리 귀한 찬송을 주셔서 감사하고. Agradecemos porque o Senhor nos deu belos louvores. 귀한 예배를 허락해 주셔서 주님 앞에 감사의 영광을 돌립니다. Agradecemos e louvamos o Senhor por esse precioso culto. 예수님 이름으로 기도를 드립니다. Oramos em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém.